Fala aí, gente, tudo bem? Test Room aqui no Batera Clube, hoje com baterias eletrônicas, né? Uma novidade. Essa bateria aqui é a Medley DD-508DX. Cara, instrumento super versátil e indicado para bateristas profissionais que precisam utilizar uma bateria eletrônica em situações de show, gravação, ou mesmo para estudar, né? Porque o custo-benefício dessa bateria é muito legal. Uma bateria com muitos recursos, por um preço super camarada, né? E isso ajuda, né, pro bolso do músico. E ela tem várias opções, lembrando que os pads dela são muito sensíveis, o nível de dinâmica dela é muito legal, ó. Vou tocar aqui um pouquinho, ó. Tá? Todos os pads, exceto o chimbal e o pad de bumbo, são estéreo, né? Você tem a opção de centro de pele, né, que seria aro, tá? No crash você tem o ataque e o choke, né? Cabeça. Hide, cúpula e borda. Certo? Então é muito legal você. Tá? O módulo dessa bateria aqui, ele tem entrada e saída MIDI, MIDI USB, você também tem um slot de cartão SD que você pode salvar as suas cenas de kit, canções, porque ela também tem um sequencer interno que permite que você toque músicas estudando ou mesmo em situações ao vivo. Ela é legal porque você consegue loopar a música e ficar tocando até cansar. Muito bacana esse recurso. Além disso, você tem metrônomo, consegue configurar suas baterias individualmente, os seus sets, né? Isso também é muito legal. E uma característica que eu gosto, né, nesse módulo é a entrada auxiliar, né? E permite que você utilize equipamentos externos, como o MP3 Player, de repente um laptop com um sampler, para você utilizar como acompanhamento ou mesmo utilizando com efeitos, né? Muito bacana isso. É um recurso que quem gosta de música eletrônica, de repente, pode utilizar outros equipamentos auxiliando o uso do módulo em paralelo, né? Muito legal. Bom, é basicamente isso. Para quem quer estudar, essa bateria é super indicada também. No apartamento, não faz barulho, muito bacana. E é uma bateria top de linha, com um custo-benefício muito bom. Tá certo? Obrigado, valeu, gente.